Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1 2019 aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sou o Damoran e chegamos a Mônaco no circuito de Monte Carlo para a sexta etapa do nosso campeonato mundial, quinta temporada. Se você está chegando agora, recomendo que você assista os primeiros episódios dessa temporada. Se quiser das outras temporadas também, para você se ambientar e ter uma overdose de Fórmula 1 na sua mente, fique à vontade. A gente que vem de um grande resultado lá no Grande Prêmio da Espanha, vamos ver se a gente consegue seguir nessa pegada, continuar crescendo cada vez mais no campeonato e diminuir mais as vantagens no campeonato de pilotos e construtores que a gente tem para os nossos rivais. Então, sem perder tempo, eu vou deixar vocês com a magia da edição e a nossa melhor volta na classificação. Grande resultado, pessoal. Olha aí, pole position. Sebastian Vettel, que estava sendo mais rápido em todas as sessões, acabou ficando em quinto lugar. É um 10.2, a gente ficou com 9.4. Vamos sair na frente do Charles Leclerc e do Carlos Sainz, também do Lucas Weber, claro, os nossos rivais na briga. Por falar em briga, vamos ver aqui a tabela do campeonato. Nico Hülkenberg lidera, eu acredito que por pouco tempo. Charles Leclerc está 16 pontos atrás. Estamos vindo aqui na sexta posição, com 51 pontos, mesmo número de pontos do nosso companheiro Sebastian Vettel. Campeonato de Construtores, a Haas lidera com 125, Mercedes em segundo com 104 e a gente coladinho na Mercedes com 102, ou seja, é a nossa grande chance de tentar superar aí a Mercedes, pelo menos no Campeonato de Construtores. E pilotos, vai demorar aí pelo menos mais algumas etapas. Então, sem perder tempo, vambora pro grid de largada. Vambora, pessoal, tá tudo pronto. Vamos tentar largar bem aqui, isso é o mais importante. Já perdeu uma posição pro Charles Leclerc. Olha aí o Sainz vindo também. A gente já não larga bem. Segura esse carro. Olha o Weber tentando colocar aqui, não vamos deixar não. A gente consegue defender aqui pelo menos a terceira posição, hein? Mais a largada, como sempre, nosso calcanhar de Aquiles. Como vocês estão vendo aí, a gente está com combustível negativo. Como eu já fiz em outras temporadas, aqui dá para a gente recuperar o combustível por conta das áreas de baixa velocidade, dá para a gente recuperar. Nesse início, obviamente, eu vou andar no máximo justamente para tentar me aproximar aqui. A gente não pode deixar o Sainz e o Leclerc abrirem muito. A gente pode tentar uma estratégia diferenciada parando antes, tentando aplicar o undercut, coisa que a gente já faz com frequência. Mas vamos tentar aqui focar em não perder contato, coisa que está acontecendo. Olha aí. Início de prova com pneus frios, o carro está bem desequilibrado ainda. Acredito que com o passar das voltas a gente vai conseguindo equilibrar nosso carro. Vamos embora aqui completar a primeira volta. Pelo menos a gente consegue um respiro em cima do Weber. A gente só não pode deixar essa galera aqui na frente abrir. Vamos embora. Colamos no Sainz aqui, hein? Olha aí. Ele também tá de asa aberta, o problema é esse. Isso é o que mata a gente. A gente melhora o tempo da volta mais rápida que já era nosso, hein? Vambora. Vambora aqui pra nossa parada, hein?
Tentar aqui antecipar uma volta. Nossa senhora, quase que a gente bate no muro. Vamos ver se a gente consegue aqui. Seria bom voltar ali naquele espaço ali entre a Mercedes e a, me parece ser uma Renault. Que parece que é o que vai acontecer, olha aí. Se a gente conseguir voltar nesse espaço aí, é o ideal. Passou a Mercedes, é o Buckler. Vambora, voltar na frente do Buckler. Que a gente fica com um buraco aqui pra poder acelerar. Boa, garoto. Perfeito, perfeito. Melhor do que isso, impossível. E ninguém foi pro box nessa volta, hein? Volta de número 6, ninguém vai pro box. A gente vai chegando no Grosjean. Vambora acelerar de novo mais essa volta, hein? Colamos no Grosjean. Galera começa a ir pro box. Esse finalzinho aqui com o Grosjean é que vai ser ruim, hein? Vambora. Segura aqui. O Grosjean segue para mais uma volta. Isso não é bom. Vamos ver se nossos pneus fazem a diferença. Olha aí a galera saindo. Olha o Leclerc. Olha o Leclerc. A gente vai voltando na frente. O Leclerc aqui lado a lado. A gente consegue voltar na frente do Leclerc. Sensacional. Sensacional. Fazendo a ultrapassagem em cima do Grosjean. Deixando o Grosjean preso ali atrás do Leclerc. Aqui, Kvyat. Não para assim não, cara. Vambora. Botar o Kvyat entre eu e Leclerc. Olha que o Sainz está saindo. Pera aí, Kvyat. Boa, garoto. O Kvyat consegue ficar entre o Leclerc e o Sainz também. A gente assume a primeira posição. Sensacional. A nossa sorte aqui foi que o Kvyat largou de pneu médio. Olha aí. Ele tá ficando na pista. Ele vai deixar para colocar os macios, faltando aí 6 voltas pro fim. Então, enquanto isso, a gente consegue aqui abrir frente. Consegue ficar tranquilo. Eu tô até aproveitando para poder salvar o combustível aqui, voltar pro positivo. Ó, o Leclerc acabou de passar o Kvyat. Foi só falar, cara, impressionante. Vamos ficar de olho agora aqui numa possível aproximação do Leclerc, hein? Chegando aqui para abrir a penúltima volta, volta de número 19. Leclerc chegou na gente. O combustível já tá aqui no positivo. Talvez tenha que dar uma maneirada ali na última volta. Mas tá difícil. Porém, esse resultado aqui é fundamental pro campeonato. Principalmente porque o Hülkenberg lidera. A gente sabe que é uma liderança circunstancial. Que os melhores carros são a Racing Point, Toro Rosso e a equipe Haas. Tanto que o Leclerc tá aqui nos pressionando já desde que o Kvyat parou nos boxes. Segura esse carro. Então é importantíssimo, principalmente até porque o Lucas Weber tá ali atrás do Sainz, ou seja, o Lucas Weber não tá no pódio. A gente tá vindo pra vitória com volta mais rápida. O Vettel tá ali na quinta posição, ou seja, com o segundo e um quarto da Haas, a gente também vai conseguir tirar pontos deles nos campeonatos construtores. Poucos pontos, mas é importante estar sempre tirando. Isso é o mais importante. Segura aqui. Olha o Leclerc. Vamos ter que dar uma maneirada aqui no combustível na... depois ali do cassino. Vambora abrir a última volta. Preparar o tema da vitória. Mais uma vitória importantíssima no campeonato. Vambora. Vamos salvar combustível agora nesse trecho aqui. Lá no túnel a gente põe de novo na rica. Para evitar qualquer aproximação do Leclerc. Já aproveito e peço para você aí deixar o seu like nesse vídeo. Ajuda demais a divulgação. É muito rápido, muito fácil, é de graça. Não custa nada, você ajuda o crescimento do Velocidade Alta. Você também pode ajudar se inscrevendo no canal, é de graça também aqui. Mais uma coisa tranquilíssima e rápida de se fazer. É só clicar no botão inscrever-se aqui embaixo, vermelhinho. Aproveita também e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo quando sair. Olha aí o Leclerc, próximo da gente na saída do túnel. Aqui agora fica complicado. Aqui agora só um milagre. Beleza, vambora aqui para o Zé da piscina. Contornando primeiro aqui a curva da tabacaria. Agora sim os dois S's. Primeira perna do S da piscina. Segunda perna. Vambora. Só tem a rascasse agora e a entrada na reta. Prepara o tema da vitória. Vitória importantíssima no campeonato. Pra gente se aproximar cada vez mais dos líderes. Acelera com tudo. Colou todo mundo.
Vem a gente pra vitória no Grande Prêmio de Mônaco. Sensacional, grande resultado. Valeu, pessoal. Essa foi pra vocês. Olha aí, mais uma vez a gente no lugar mais alto do pódio. Leclerc em segundo, Carlos Sainz na terceira posição. O carro da Ferrari cada vez mais aí forte na briga pelo campeonato. Olha aí que lindo nossa Ferrari. Festa do champanhe, mas vamos ver os resultados e os campeonatos que são o momento mais importante agora. Olha aí, a gente vem se fazendo a volta mais rápida. Leclerc em segundo, Sainz em terceiro, Weber em quarto, Vettel em quinto. Vamos ver se alguém abandonou. Acredito que não, pelo menos não vi. Olha aí, né? Realmente ninguém. Lance Stroll em último. Vamos ver a tabela do campeonato. A gente dá um bom salto agora para a terceira posição. Hülkenberg com 86 pontos, Charlin com 82 e a gente vindo com 77, ou seja, já estamos a menos de 10 pontos da liderança. Lucas Weber continua em quarto, o Pierre Gasly cai para a quinta posição e o Vettel pula para sexto com 61 pontos. Está próximo ali, próximo do Gasly, próximo do Weber. Campeonato de Construtores, a gente fica na segunda posição, Mercedes perde a primeira, tanto para mim como para a Haas. Haas lidera com 155, a gente com 138. Ou seja, mostra que o campeonato mais uma vez vai ser disputado entre a gente, no caso agora de Ferrari, temporada passada era a Red Bull, e a equipe Haas com o Charles Leclerc. Então é isso, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, não esquece, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. Fique agora com os melhores momentos da corrida e eu vejo vocês na próxima corrida Grande Prêmio do Canadá. Eu vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu, fui!